E aí galera, Tubarão na área, trazendo pra vocês hoje mais uma vez vídeo de Let's de último dia na Terra, galera. O vídeo de hoje tá espetacular, a Kefi lançou no Twitter, lançou no Facebook, uma novidade para vocês aí e pra mim também, né? Galera, uma parada que a Kefi gosta de fazer, deixar no ar e a gente ficar curioso aí, bem... Muitas vezes a gente fica bolado, tá, galera? Que é o seguinte, o Vinícius postou aqui no nosso grupo do Facebook aqui. Galera, dá um pulo aí no grupo do nosso Facebook aí, se você quiser fazer parte, tá? O link vai ficar na descrição e seja bem-vindo, tá, galera? Um abração aí, Vinícius Araújo, tamo junto, tá, galera? Aqui ele postou mais detalhado do que... Tá no Facebook, tá? Porque tem uma imagem diferente aqui, tá? Vamos lá. Saudações sobreviventes. Como você já adivinhou, o cientista do banco está de volta. Enviei-lhe uma mensagem criptografada com as últimas notícias sobre a atualização. Acredite em mim. Você definitivamente não esperava isso. Mas o necessário para a decodificação da chave foi perdido. Encontre as chaves. Aí tá falando assim, encontra a chave, ela pode ser encontrada nas comunidades oficiais do Último Dia na Terra, no Facebook, Twitter e vê, vê Contact. não sei que comunidade é essa, tá? E decifra a mensagem, arroba toda da tradução, pra primeira mão. o link do Discord, do Discord aí, tá? Que tem, é, Discord pra quem não sabe é uma comunidade que dá pra você falar por voz, tá? Principalmente quem gosta de fazer gameplay, é, galera, é a parada aqui, ó. Vamos clicar na foto aqui, vamos abrir a foto aqui, galera, pra vocês verem aí. A foto... Vamos ver, ó. Dá pra abrir legal aí? Ah, abriu ela toda aí, ó. Tá vendo aí, ó, galera? Tá vendo uma imagem ali, ó? Vamos voltar nessa daqui, ó. Totalmente codificada ali, ó. Repara aqui, galera, que tá o WK, que é aquela comunidade lá que eu não sei qual é. Aqui tá o Facebook, a chave 2. E a chave 3 tá no Twitter. Aqui tem as numerações, aqui, ó. Grampeada aqui, é os códigos, tá? E aqui embaixo tem, ó, as paradinhas todinhas aqui, ó. Uma paradas doidas, tubarão não saca nada disso. Se você saca, galera, deixa no comentário aí. Vamos voltar aqui. Vamos fechar aqui. Deixa no comentário, galera, o que, que vocês acham dessa mensagem da Kefi, tá, galera? Que Kefi quer deixar a gente louca. Agora tá vindo com porra de codificação. Ah, no ferra, porra. Aí não, pai. Vamos colocar aqui, ó. Leste Leste Day, vamos botar aqui assim. Vamos vamo deletar aqui, ó. Vamos lá no Last Day deles aí, vamos ver o que, que tem no Last Day deles, pra gente poder tirar uma ideia aqui, tá, galera? Beleza, isso aqui não, não quero. Ah, isso aqui, ó, tá, galera? ó, Essa imagenzinha aqui, ó, tá vendo aí, ó? O Q2, aí tem as codificações aqui, as paradas doidas aqui, ó. Tudo em russo, galera, tudo em russo, tá vendo aí? <laughs> Bagulho do. Ah, é, saudações, como você adivinhou, o do banco está de volta, ele enviou uma mensagem, botou falada com as últimas notícias sobre a atualização, acredite em mim, você definitivamente não esperava isso, você pode encontrar a mensagem no Discord, é, mensagem em Discord, mas as chaves para a criptografia foram perdidas e encontro com é, recolhe as chaves e desvende o mist... é, a mensagem. Boa sorte. O que, que acontece? Essa mensagem aqui é a respeito de atualização, tá, galera? Então deixa no comentário aí o que, que vocês acham aí e quem descobrir a codificação aí passa pro tubarão, valeu? Vai aí no grupo aí, tamo junto, galera. Abração. Fui.